Bom, gente, a partir desse final de semana, a Dona Casa entra nesse clima de liquidação. Acho que toda a cidade vai realmente investir nessa época de promoções. E como é bom saber que os produtos da Dona Casa, que tem todo esse cuidado com a qualidade, com os detalhes, eles vão entrar também com esses descontos especiais. Mailan, conta pra gente quais são esses descontos e o que os seus clientes podem esperar desse período. Bom, Luísa, você sabe que a Dona Casa trabalha desde utilidade até objeto de decoração. Então, a gente vai entrar com toda a loja, as peças com até 40% de desconto. São descontos diferenciados, cada segmento com seu desconto específico, mas são descontos ótimos. Qual é o período que vai acontecer? São quantos dias? Vai do dia 30 de agosto até o dia 7 de setembro. Agora, é interessante a gente falar que a Dona Casa, ela construiu um nome muito forte em relação à utilidade doméstica. A gente sabe que aqui a gente encontra produtos que muitas vezes a gente não encontra em lugar nenhum, mas a parte de decoração, a gente tem percebido que vocês têm investido bastante, as peças são muito diferenciadas. Me fala um pouco sobre esse posicionamento da loja. A gente tem um cuidado muito grande na escolha das peças que a gente vai vender na loja. Por quê? Tanto na parte de decoração quanto na parte de utilidade. Eu estive agora numa feira em São Paulo, estou trazendo muita novidade já na tendência da moda, porque eu já falei várias vezes até aqui no seu programa, casa também é moda, também tem moda. E procuramos trabalhar sempre dentro da tendência do que vem se lançando para cores e formas de objetos de decoração. Então vai ter muita coisa interessante agora. Já começou a chegar, algumas peças já chegaram, mas agora para setembro, outubro vai chegar realmente muita novidade no segmento de decoração. Sem dúvida, vale a pena a gente esperar para conferir tudo isso e é interessante a gente ressaltar que a equipe, as meninas aqui são super preparadas, elas dão uma assessoria, elas têm um carinho especial ao lidar com o público, o atendimento é sempre muito importante, não é, Mailan? É muito importante, Luísa, inclusive toda vez que a gente traz um produto novo, eu faço questão de passar esse treinamento para elas, que madeira é, que tipo de produto, se é resina, se é plástico, se é cristal, porque quando o cliente ele vem comprar, ele não quer uma pessoa para entregar o produto para ele, ele quer uma consultoria. Então a gente faz questão de mostrar às pessoas que entram para trabalhar na Dona Casa que elas não vão ser vendedoras, elas vão ser consultoras. Eu não tenho dúvida, e aproveitar esse momento em que os descontos, o preço está especial, eu acho que é melhor ainda. Então aquelas pessoas que estavam pensando ainda naquela peça de decoração ou queriam aquele objeto, é bom aproveitar. É bom aproveitar, e eu vou aproveitar também a oportunidade e avisar que o Natal vem vindo lindo. A coleção está maravilhosa do Natal e vamos ter também agora em setembro, no começo da primavera, um importador de flores aqui na loja, de flores permanentes, dando curso de montagem de arranjo, ele próprio preparando os arranjos aqui na loja, mas isso com calma, os clientes vão ser avisados desses eventos.